Nessa época do ano, o caqui reina absoluto nas ruas, nas feiras e nos supermercados da cidade. A fruta de origem chinesa é rica em fibras e faz muito bem à saúde. Nós ouvimos a nutricionista Lilian Pinto para fazer um raio-x do caqui para você. É na época fria que eles são mais vistos nas ruas e nos supermercados. Esse fruto, que é tão agradável aos olhos e também ao paladar, é bastante consumido no Nordeste em virtude dos benefícios e por ser reconhecidamente saboroso. Eu estou falando do caqui. Ele não é um tipo de tomate, como assim a Lídia já divulgou algumas vezes. Ele é um fruto. Ele pode ser consumido por qualquer pessoa. Da criança ao idoso, ele pode ser consumido. Para os mais preocupados com a dieta, saibam que essa fruta não engorda. Cada 100 gramas possui em média 85 calorias. Para os diabéticos, a nutricionista desmistifica o rótulo de fruta açucarada associado ao caqui. O paciente diabético, se ele estiver totalmente compensado, aquele paciente que não tem nenhuma complicação a mais, pode consumir 2 caqui por dia sem maiores complicações. Ele é rico em fibra, que o diabetes precisa muito de fibra. Os benefícios do caqui são muitos, por isso Lilian escolheu os principais para mostrar por que essa fruta não deve estar fora do seu cardápio. Ele tem alto teor de fibra, ele tem vitamina C, que é uma vitamina antioxidante, ele tem vitamina A, que é uma vitamina que a gente pode associar a problemas de pele, de unha, queda de cabelo. Então, assim, consumo regular, 2 caquis, 100 gramas de caqui dia, ele já supre necessidade de vitamina A, que é super importante, principalmente a criança. Ele tem vitamina E, ele tem ferro. Mas para obter todas as propriedades dessa fruta e não perder nutrientes, Lilian explica como deve ser a escolha, o transporte e o manuseio do caqui, desde o supermercado ou da feira até a sua casa. Se você for consumir in natura, então procure o fruto que não esteja no grau total de maturação, ou seja, que ele não esteja totalmente maduro. Você pode comprar no local que você escolher e você leva para casa, põe um saco plástico de acondicionar vegetais na refrigeração e só lave na hora que for consumir. A dica de lavar só na hora de consumir é porque o caqui hidratado, ou seja, se você lavar para colocar na refrigeração, ele vai murchar, tá? À medida que ele vai absorvendo água, ele murcha. Então, assim, se você lavar e colocar na geladeira, não é o ideal. Lave só na hora que for consumir, com todos aqueles cuidados. Lavar, higienizar com solução de hipoclorito de 15 minutos e dar outra lavada e pode consumir. O caqui pode ser encontrado também em forma de vinagre, de suco, de vinho e como a fruta desidratada. De acordo com Lilian, devido à presença do licopeno, o caqui previne melhor o câncer de próstata e de mama quando sofre processamento. O licopeno é um nutriente que ele está diretamente associado ao câncer, tá? E nos homens o câncer de próstata e nas mulheres o câncer de mama. Então, o licopeno ele é mais absorvido pelo organismo em altas temperaturas de preparo. Então, assim, para tirar o máximo proveito de licopeno oriundo do caqui, deve-se cozinhar, tá? Fazer molho, colocar em uma sopa. Ele aquecido, ele libera mais licopeno. E não para por aí. Pesquisas recentes desenvolvidas na Bahia apontam o caqui como um grande aliado no combate ao envelhecimento e na prevenção de doenças que se instalam lentamente no organismo, como, por exemplo, o diabetes, o câncer e a arteriosclerose, pois ele tem substância que combate os radicais livres.